As mãos não se movem, os pés não se movem, a chamada não se desenvolve, os dons não são usados. O que existe, pessoas com um potencial extraordinário. O que existe de pessoas que têm um potencial para fazer muito, para produzir muito, para crescer muito. O que tem de pessoas que poderia estar rendendo muito, mas infelizmente por alguma questão foi paralisado. O que existe de pessoas que foram atingidos de alguma forma e estão paralisados. Poderiam caminhar, mas não conseguem. Poderiam trabalhar, mas as mãos paralisaram. Poderiam ter voz, mas a voz foi paralisada. Aquele homem, com a sua intercessão, conseguiu com que Jesus tirasse alguém do leito e voltasse ao trabalho. Com a intercessão daquele centurião, aquele homem naquele dia saiu do leito. E eu quero liberar uma palavra aqui: muita gente vai sair do leito. Levanta comigo as suas duas mãos aos céus, bem alto. Da criança ao ancião que está aqui. Se você me perguntasse: pastor, o que que Jesus vai fazer esta noite pela vida de algumas pessoas? Jesus vai entrar na enfermaria e vai dar alta. Segure as mãos levantadas por um minuto ao céu para glorificar a Deus. Quero aproveitar e liberar esta palavra sobre os membros da tua família. Quero liberar esta palavra sobre teus filhos. Eu quero liberar esta palavra sobre a tua vida, obreiro, que está aí. Você tem um potencial, uma chamada extraordinária, mas o inimigo conseguiu de alguma forma te paralisar, de alguma forma trazer um tormento sobre a tua vida. Mas nesta noite de convenção há uma intercessão por tua alma. Quem acredita que vai haver uma liberação para alguém se levantar do leito? Deus está dizendo: não, levante as suas mãos aos céus. A paralisia vai sair hoje da voz, das mãos, dos pés, do chamado, da vocação, dos dons. Se você crê nisso, glorifique a Deus.